tudo bem? Seja muito bem-vinda aqui ao canal Arte Quiquina. Sou Keila Oliveira, inverno chegou? Chegou, né, gente? Será que vai estar frio? Na verdade, não sei nem se chegou, porque essa aula eu gravei em janeiro de 2022, exatamente hoje, dia último dia de janeiro, dia 31 de janeiro de 2022. Eita, Lelê, né? E, ó, eu tô usando aqui umas sobras de linhas que sobrou de uma blusa que eu fiz de frio aqui no canal. E sobrou esse passione aqui e sobrou essa linha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer duas meias ao mesmo tempo. Eu vou te gravar uma só, mas na verdade você vai saber que eu tô fazendo a outra. Por quê? Porque eu vou fazer as primeiras carreiras com essas duas linhas. Mas eu preciso misturada com um novelo. Eu acho que vai um novelo, tá? Pra você fazer essa meia. Então, nós vamos começar. Eu vou pegar aqui essa linha acrílica mais essa linha passione. E vou começar a fazer com ela. Então, vamos lá. Emendando 4 milímetros agulha, eu vou fazer uma correntinha. Gente, aqui tá. Você vê como que o canal Arte Quiquina é muito bom você se inscrever. Porque eu preparo essas aulas antes. Se eu tô fazendo em janeiro, aqui em Bauru, tá um calor de 30 graus. E eu tô trabalhando com lã, pra deixar com você, pra você fazer. Então, compartilha, se inscreve no canal, porque aqui o canal já tá tudo gravado, tudo adiantado. Se eu não me engano, eu tô fazendo aula... O dia que você vai estar assistindo essa aula, eu tô fazendo aula pra dezembro, que já tá programado no canal. Seja membro e atualize. Vamos lá? Ó, eu vou fazer agora 37 correntinhas. Uma, duas, três. Vou fazer as 37 e já volto com você. Bem, essas 37 correntinhas é a largura do meu pé. Sim, porque eu vou virar e essa aqui, ó, vai ser a grossura da minha calcanhar, vamos dizer assim, do meu calcanhar, tá bom? Se o seu calcanhar for maior, aumenta as correntinhas, tá? Eu calço 36, combinado? Então, vamos lá. Agora... Eu vou fazer o seguinte, aqui onde estou, eu vou subir três correntinhas, laço, conto, um, dois, três, quatro, aqui eu faço um ponto alto em cada correntinha feita, ok? Um ponto alto em cada correntinha feita. Vou terminar e já volto. Bem, essas 37 correntinhas é a largura do meu pé. Sim, porque eu vou virar e essa aqui, ó, vai ser a grossura da minha calcanhar, vamos dizer assim, do meu calcanhar, tá bom? Se o seu calcanhar for maior, aumenta as correntinhas, tá? Eu calço 36. Combinado? Então, vamos lá. Agora, eu vou fazer o seguinte. Aqui onde estou, eu vou subir três correntinhas. Laço, conto, um, dois, três, quatro. Aqui, eu faço um ponto alto em cada correntinha feita. Ok? Um ponto alto em cada correntinha feita. Vou terminar e já volto. Bem, estou aqui agora com as 37. Quando você for virar, essa aqui vai ser a grossura da sua... não é panturrilha. O seu calcanhar, assim, do pé, eu acho que é isso. Não é calcanhar também. Ah, não sei. Lá do pé, tá bom? Agora, eu diminuí a minha agulha para 3,5. Keila, por que que você não me avisou? Eu fiz tudo com 4, como você disse. Tá, não tem problema nenhum se você fez com 4.
Agora, essa parte você pode fazer com 3,5. Então, você vai fazer agora três correntinhas e vai fazer mais ou menos umas 7 carreiras. Eu não vou fazer 7, porque essa linha aqui que eu quero que fique não vai dar, porque eu tenho que fazer 2 pés igual. Eu não vou comprar outra linha pra fazer essa, só pra fazer essa meia, né? Não tô ganhando nada, tipo assim, né? Se fosse grátis, tudo bem, uma parceria, mas não. E essa linha aqui é um pouquinho mais cara, por isso que eu tô usando ela, porque a blusa que eu fiz com essa linha, eu vendi ela. E agora essa daqui eu não vou vender, não sei se eu vou vender, então eu vou fazer aqui, se quem quiser comprar, mas aí eu não vou fazer. Então eu vou fazer 2 carreiras, no máximo 3, e vou começar o outro pé pra ver se faz igual, tá bom? Então faça 7 ou quantas carreiras der. Eu vou fazer quantas der e volto aqui. Vamos lá? Bem feito. Bem feito não. Bem feito, no caso, bem feito aqui. Bem, vírgula. Feito essa parte, eu corto, porque vai sobrar só um pouquinho. Ó, já estou fazendo a outra, ó. Então, pra ficar igual dessa forma, tá bom? Aí, eu vou cortar a outra também. Ó. Cadê? Pronto. Sobrou isso daqui, ó. Ó. Vou jogar fora. Bem, feito isso. Deixa eu pegar os dois aqui pra mim finalizar, né? Porque não pode finalizar de outra forma. Laço aqui, terceira correntinha, faço um ponto alto. Deixa um, pega só a linha agora, e agora eu mudo pra 4. Aí eu vou fazer 3 correntinhas. E lembra que eu preciso de 7 correntinhas? 7 carreiras aqui? Então aqui eu faço alto relevo. Pego um por trás, pela frente, desculpa. Pego um por trás. Vou concluir isso em 7 carreiras. Então, já tenho 3, vou fazer 4 carreiras em alto relevo. Gente, tô suando. Ó, 4 carreiras em alto relevo. Pego na frente, pego por trás, pego pra frente, pego por trás e já volto. Ó, fiz 3 carreiras só de ponto alto aqui. Alto relevo. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Preciso fazer 3 carreiras de alto relevo. Vamos lá? Bem, fizemos aqui as 7 carreiras. Aqui, com aquele peludinho. Você podia fazer o peludinho alto relevo? Podia. Mas eu não quis fazer. Mas se você quer fazer, pode fazer também, na próxima aí. Tá bom? E eu fiz aqui 4 carreiras. Agora, eu vou fazer 21 carreiras. 21, sim. 21 carreira, bora. Por isso que eu acho que um novelo só não vai dar. Mas como eu precisava começar com os dois, pra começar direitinho, eu tenho outro novelo desse, tá? Então, eu vou fazer aqui 21 carreira de ponto alto em cima de ponto alto, sem relevo nenhum, só ponto alto em cima de ponto alto, ok? Depois que eu terminar essas 21 carreiras, não arremata, me espera, mas não arremata, que nós vamos finalizar a última carreira e já costurar para começar a fazer a nossa meia, tá bom? Acho que demorou mais eu falando do que eu fazendo, mas se inscreva no canal porque olha, as videoaulas estão ficando top. Então, tudo para você. Bora lá? 21 carreira, tá? Só de ponto alto em cima de ponto alto. Vamos lá.
Bem, fiz aqui uma meia. Você precisa ver o tamanho que você quer da sua meia, tá? Eu fiz essas 20 correntinhas, mas baseado, 20 carreiras, né? Baseado no tamanho que eu quero a minha meia. Se quer mais curta, faça mais curta. Pega a fita métrica e meça o tamanho do seu pé. Tá bom? Então vamos lá. Agora, terminando a carreira aqui, eu viro meu trabalho. Com a agulha de 4 milímetros, eu faço uma correntinha, viro e vou fazer diminuição. Como, Keila? Aqui eu faço um ponto baixo, outro ponto baixo, puxo tudo. Mais uma vez, um ponto baixo, outro ponto baixo, puxo tudo. Então, a cada dois pontos baixos, eu faço uma diminuição. Ok? Aí eu faço dessa forma, até o final. Vamos lá? Bem, ficou assim a diminuição, tá bom? Agora você vai fazer aí uma amarração, mas para isso você vai ter que deixar um pouco de linha. Então eu vou pegar aqui, ó, mais ou menos o dobro e vou cortar. Pronto. Cortei. Agora aqui eu puxo a linha e vou precisar pegar a minha agulha de tapeceiro. Eu tinha uma agulha de tapeceiro aqui. Saiazinha. Não fugiu com ela. Achei. Vem aqui. Coloco aqui. Você vai virar pro lado avesso, apesar que aqui não tem avesso, né? Porque quando você faz vai, vem, ele se torna. Então, eu vou ficar, vou pegar aqui e as minhas diminuições eu vou fazer um eu entro, outro eu saio, um eu entro, outro eu saio com a agulha, ó. Um eu entro, um eu saio, um eu entro, um eu saio, um eu entro. Saio, entro, saio, entro, saio, entro, saio, entro, saio, puxo tudo. Puxa bem pra ficar aqui, ó. Vem aqui no primeiro. Puxou. Pronto. Se quiser puxar mais, tá? Agora, você vai virar aqui, ó. Essa vai ser a grossura, ó, a largura, desculpa. Essa vai ser a largura da sua meia. Então, eu venho aqui, ó. Vem sempre no nervinho, tá? Pra não ficar aparecendo do outro lado. Ó, e vai fazer um alinhavo até o final. Vou fazer isso até chegar aqui. Apesar que até chegar tudo, né? Tudo que você vai fazer aqui até aqui. Faz tudo alinhavo. Vamos lá? Bem, terminado. Agora eu venho e viro pro lado correto. Vou pegar essa linha, não vou arrematar agora, que eu quero ver como tá. E vai ficar assim, ó, dessa forma a nossa meia. Eu vou tentar colocar aqui para você ver. Peraí. Vamos lá. Estou aqui com o meu chinelinho nuvem. Gente, eu tinha uma dor nas costas, você não tem noção. E esse chinelinho nuvem foi o que mais me ajudou com a dor nas costas. Vamos lá, vou colocar a meia. Vou colocar essa parte que eu fiz aqui, ó, a emenda, pro meio do pé, pra não aparecer. Peraí, que eu acho que. Vou colocar aqui. Quentinho.
Ó, dá pra ver? Ficou. Ah, eu posso usar com bota! Gostei! Eu posso usar com bota, gente! Ah, eu posso usar com bota! E aí, essa parte aqui, ó, vai ficar do fofinho, vai ficar aparecendo na bota. Ai, amei! Ou então, peraí, eu dobro aqui. Peraí que eu tô dobrando, tá? Ó, dobrei aqui e ele vai virar uma meia. E tá super quente, viu? Super quente pra esse inverno. Gostei. Se você quiser fazer menor, meça o tamanho aqui, a largura daqui ou em volta do seu pé. Pega a largura do seu pé, mede e faz as correntinhas mediante a largura do seu pé. Gostei. Gostei muito. Hiper quente. Hiper quente. É isso, espero que você goste. Compartilhe bênção, compartilhe o canal Arte Quilicna. Lembrando que faça na medida do seu pé, tá?